pelo meio. Nosso trabalho social tem 25 anos. Nós temos comenda da ONU. É o único motoclube no mundo que tem isso. Agora, querem ser inimigos nossos? Pra quê? Pra tomar o motociclismo no Brasil e escravizar com mentiras. Não vão conseguir, né? Aqui a gente é abutre. Nós estamos fazendo 32 anos agora. Mas é aquela coisa. O abutre, ele é um fio na rodovia, descascado, caído no chão. Quando se vê um fio no chão, descascado, não mexa, porque ele pode estar ligado e dar choque. Um abraço a todos. Eu sou abutre. No braço tatuagem, nas costas um brasão.